Oi, amigo! Também os caras da vida aqui no fundo. Bora, bora, deixa o like aí. Oxi. Esses tiros aí. Que isso, Milena? Mano, o drop foi por aqui. Cara aqui. Como é que é player mesmo? E aí, amigo? Do aqui, cara. Parece ser um cara só. Roubaram minha kill. Quem é esse sniper aqui? Vergonha. Vergonha. É horrível. Vergonha. Ah! Bateu lá. Thank you.
fogo, não passa nem uma filepa de vento, meu parceiro. Watch out if you ignite me's a robot prophecy to be the greatest beast the world ever seen. I feed him. Acabou o evento. Eu e mais três. Quem confia na Winzada? Quem confia? Ai. Um já foi. Tem um bug aqui, será que tem gente? Um bug não, um jeep. Tchau. You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy. Call a covenant, not cocky. You cannot break me, this world's mine for the taking. Got an itch, man, I'm making. I'll keep my head down and grind and be patient. I'll take a stab at the top and assailing. They can all try, but you cannot contain it. Cause I see the things that I want and I take on my goal. Push myself to the brink, no limit. Do what it takes to be free, committed. I'm a little obsessed with things, I'll admit it. But that's what it takes to get a freedom ticket. Gotta